Sejam bem-vindos à Lovit. Gente, essa loja é maravilhosa. E nós vamos começar por aqui, ó. A Lovit é uma loja que é puro amor. E nessa entrada a gente já tem os santos da Patrícia Maranhão, que são incríveis. Para quem é devota, que é uma peça com um ar mais moderno, não é? Elas são bárbaras. Olhem os corações, gente. Que graça os corações de madeira. A Loft recebeu muitas novidades essa semana. Aliás, a Loft recebe sempre muitas novidades. Mas uma das coisas que eu quero mostrar para vocês são as mantinhas, que são um convite aqui para o nosso inverno, não é? Aqui no sul. Olha aqui, ó. Chegaram essas também, tons terrosos. A Lovit sempre tem aquela peça ideal para a gente colocar num cantinho especial para complementar ali a nossa decoração. E olhem aqui, isso aqui, ó. Olhem aqui, pro lado de cá. Quanta coisa para deixar nossa casa também cheirosa. Tudo que tem a ver com bem-estar, a Lovit tem. Olhem aqui, ó. Olha que é esse puff aqui em malha e tem a mesma... o conjunto com a almofada e com a manta. Aqui vocês podem visualizar melhor, ó, que aqui tem o conjunto completo das almofadas, a manta e olhem o puff. Se não é uma graça. E aqui, ó, gente, se vocês vissem o toque desse puff, que é todo peludinho, ele é uma graça pra gente colocar em casa no inverno. Vamos dar uma voltinha mais pra cá. Ó, a loja é toda setorizada por cores, tá? Então aqui nós temos o amarelo, o rosa, os azuis, ó, aqui continuam os azuis do lado de cá, os verdes. Hoje o meu canto preferido é esse verde aqui, que eu acho que tá um charme. A Lovit é isso aqui, é muito mais, e nós esperamos a visita de vocês aqui na Marilã, quase esquina com a 24 de outubro, pertinho do Tok Tok.